agora eu nasci numa terra muito bonita, lá para os lados de Trancoso, da Beira Alta, portanto numa freguesia pequena, mas com uma certa história. A freguesia chama-se Guilheiro do Conselho de Trancoso. O meu nome completo é Delmar da Silva Gomes Barreiros e nasci no dia 26 de setembro de 1937. Não parece, mas não? A minha infância, parte da minha infância, passei na minha terra, mas depois fui muito novo para o seminário de Fundão, o seminário da Guarda. E depois então, quando entrei realmente na minha adolescência, na minha juventude, ainda no seminário, depois fui ordenado sacerdote. Na minha juventude, olha, eu realmente guardo boas recordações, porque tive uma família encantadora. Os meus pais realmente eram pessoas encantadoras. Tinha mais 5 irmãos, embora eu fosse o mais novo, mas recordo que realmente eu era uma pessoa muito alegre, muito alegre. Ainda hoje, quando realmente vou à minha terra, há muita gente que diz assim, isto é a alegria a entrar pela terra dentro, né? Era um rapaz muito alegre, de maneira que, olha, passei a minha juventude a fazer teatro, representações lá. Então, era eu até que ensaiava, arranjar grupos folclóricos, isto na minha juventude. Estudava e fazia essa coisa ao mesmo tempo. Não? Depois passei também uma fase muito engraçada, a fase do escotismo e tal, que é sempre para um jovem, é sempre um complemento educativo e na formação realmente da pessoa faz muito bem realmente o escotismo. O meu primeiro trabalho, ora bem, como eu realmente estava a estudar para o sacerdócio, o meu primeiro trabalho foi realmente na minha primeira paróquia, ou nas primeiras paróquias do Conselho do Sabual. E o meu primeiro trabalho foi, olha, construir uma nova igreja. Tinha eu 24 anos e comecei logo realmente por construir igrejas. Foi realmente no Conselho de Sabual, lá na fronteira, na raia de Espanha, já com a fronteira com a Espanha. Mas gostei muito desse período. Eu imigrei. Mas dei realmente, olha, é tal coisa, posso dizer que já percorri Seca e Meca, não é? Porque não só no meu serviço sacerdotal, depois também dentro do meu serviço sacerdotal, mas encarregado das migrações, portanto de migrantes lá fora e migrantes cá dentro também, os estrangeiros cá dentro, eu realmente fui muitas vezes lá fora, mas imigrar, eu nunca imigrei. Agora, estive também muito tempo ausente aqui do continente, e eu digo do continente não de Portugal, porque estive também nas antigas colónias portuguesas como militar, mas capelão militar. Portanto, eu era militar, sim, e ainda hoje sou realmente oficial de Marinha, na Reforma, mas eu entrei na vida militar como capelão militar, capelão da Marinha, embora depois, mais tarde, tivesse estado realmente a trabalhar com os três ramos das Forças Armadas, Marinha, Exército e Força Aérea. Bem, eu agora já estou na Reforma, eu não tenho as minhas paróquias já. Agora, quando realmente eu estava nas minhas paróquias, evidentemente que nas minhas paróquias toda a gente trabalhava e havia trabalho para toda a gente. Agora, nas obras sociais, realmente, que eu desenvolvi nas paróquias, tinha realmente os colaboradores, e colaboradores realmente já especializados, olha, por exemplo, na parte social. Hoje, realmente, cada pessoa que trabalha num ramo, enfim, de uma creche ou de um centro social, tem que ter um curso realmente já especial, não é verdade? E, portanto, tem que ter o curso de formação de crianças, não é? Educadoras infantis, mesmo até o tratamento com os adultos tem realmente já cursos de formação e, portanto, era já gente realmente especializada num assunto e que, por isso mesmo, que as coisas iam correndo bem sempre. Olha, eu com os imigrantes portugueses, não apenas os franceses, mas na Suíça, na Alemanha, na Inglaterra, na África do Sul, no Brasil, eu, através da Marinha, mesmo quando não estava a trabalhar com os imigrantes, eu fui visitando todas essas comunidades, todas. Portanto, eu passei pelas mais variadas comunidades dos nossos imigrantes portugueses, dos que estão lá fora.
Claro que depois também tive de receber os estrangeiros que vieram para Portugal, sobretudo aqui em Lisboa, porque nós hoje temos cá realmente cerca de 500 mil estrangeiros. Já tivemos um pouco mais, mas à medida que nós tínhamos aqui 500 mil estrangeiros, tínhamos lá fora 5 milhões de portugueses. De maneira que veja. E então, com esses portugueses lá fora, lidei muito, muito, sobretudo com os franceses. Porquê? Porque eu tinha um programa na rádio e também pela televisão algumas vezes, mas sobretudo na radiodifusão portuguesa, que todas as semanas eu tinha um programa em direto para os imigrantes. E até a celebração da minha missa era transmitida em direto para todo o mundo. Então recebia imensas cartas de franceses, sobretudo dos franceses. Franceses da Suíça, da África do Sul, da Venezuela. Recebia imensas cartas e tal. Assim. E quando tive de deixar realmente a rádio, porque tive de tomar conta de outras ocupações, as pessoas escreveram para a radiodifusão portuguesa, a radiodifusão internacional, a dizer, queremos o Padre Delmar na rádio, queremos o Padre Delmar. Enfim, foi realmente uma coisa curiosa. Olha, os portugueses além fronteiras, há pedacinho eu ia dizer que realmente o português é um homem sonhador, mas que não fica só com o sonho, realiza os sonhos. E se há sociedades no mundo que devem ser apreciadas, é a sociedade dos portugueses. Ou seja, nós somos valiosos e valorosos em tudo aquilo que nos possamos meter. Saíram daqui imensos portugueses na época de 60, 70 e alguns até antes e tal. Saíram, enfim, desculpe o termo que eu vou dizer, mas muitos saíram de tanga. E saíram exatamente para melhorar a sua vida. Não levavam nada, mas o que é certo é que construíram por onde foram, construíram não só o valor de ser português e o valor de ser apreciado pelos países onde os portugueses trabalhavam, porque é habitual dizer, mesmo na França, que o melhor trabalhador é o português. O mesmo se ouve na Suíça, o mesmo se ouve na Inglaterra. Isto em tempos até em que os portugueses não estavam devidamente preparados para determinadas obras, para determinadas iniciativas empresariais. Quanto mais agora que realmente Portugal, e sobretudo a nossa juventude portuguesa, deu um salto qualitativo, enfim, na sua formação, nós temos hoje engenheiros, arquitetos, então no campo da informática, imensa gente lá fora que dá lições a quem quer que seja, a quem quer que seja. Realmente o povo português afirma-se pelo seu trabalho, pela sua honradez, pela sua educação e sobretudo pela dedicação, inclusivamente, às pessoas com quem convive. O português faz sempre bom ambiente em toda a parte. Bem, para os portugueses em geral, uma vez que eu disse já realmente umas palavras a apreciar tanto os portugueses, né, porque são os meus concidadãos, e eu estimo muito Portugal, gosto muito de Portugal, e por isso mesmo tenho de gostar dos cidadãos portugueses e de dizer o melhor que tenho dos portugueses. Portanto, para todos, estejam realmente na terra ou na pátria onde estejam, muitas felicidades para vocês todos, para as vossas famílias e, sobretudo, nunca tenham acanhamento de se afirmar como portugueses. Porque hoje Portugal até está na moda. Não digo só que realmente está na moda o Cristiano Ronaldo, dá-me a impressão que qualquer dia somos todos Cristianos Ronaldo. Portanto, felicidades para todos e afirmem em toda a parte que são portugueses e nunca deixarão de ser portugueses. Felicidades para todos.